Fala, gurizada, tudo bem com vocês? Luiz Tamiúso, tio Ludo, Tamiúso Motociclismo. Tudo jóia? Face to face, hein? Então, galera, o vídeo de hoje a gente vai falar do seguinte. Vai falar sobre rumores. Rumores, como por exemplo, esse publicado pela Motociclismo Online, que a Kawasaki trabalha numa nova média esportiva Ninja 700R. Ninja 700R, a gente tem a Ninja 650 aqui no Brasil, que todo mundo sabe que não tem nada a ver com a ZX6R, essa sim, uma super esportiva, e que é da família que também tem a Versys e a própria Z650, que aliás no canal tem da Versys, não precisa nem falar, mas tem também o teste ride da Z650, um teste ride recente. Mas vamos ao que interessa. Olhando aqui a matéria, colocando aqui, então a revista fala que tem rumores, a Moto Online, Motociclismo Online tem rumores de uma nova Ninja 700. E o que que interessa para nós? Essa 700. Por que que interessa para nós? Porque eu já venho há algum tempo comentando, inclusive foi motivo de gozação, que realmente a Versys, que é o principal assunto que a gente fala aqui no canal, a Versys, algo, especulações, se fala, na Europa não teve um lançamento novo para 2021, ou seja, quer dizer que vem mudança. Ao mesmo tempo, na Z650 a gente já viu aquele painel digital, já viu o LED, melhorias e tudo mais, né? E agora essa notícia, então, da Motociclismo Online, da Ninja 700 e de outras fontes também no exterior. Quero lembrar para vocês que, vou pesquisar aqui por 700, no nosso canal, por exemplo, pegando esse vídeo aqui, tá? Propagandinha, vamos pular. Não pula, hein? Todo mundo pula. Aqui então, ó. Que novas motos podem ser anunciadas para o Brasil e para o mundo? E aqui eu falo também de uma X700, que seria um desejo de muita gente. Como a gente tem a X300, a X300 hoje, poderia ter uma 400, já a gente sempre fala no canal. Com o motor já da Ninja 400, da Z400, não sei por que a Kawa não fez até hoje. E lá em novembro de 23 tinha rumores, tal, no fim não lançaram nada, a gente não sabe se por causa da Covid ou não, enfim. O assunto não andou. Então aqui nesse vídeo a gente faz especulações num motor de 700. E aí voltou a questão das especulações de que a Kawasaki estaria projetando uma nova moto de 700. Olhando aqui, a gente tem, por exemplo, aqui no Motorcycle Online, que é uma fonte de informação de Portugal aqui, que eles falam muito, inclusive outras fontes, eu dei uma boa pesquisada aqui, falam muito de uma concorrente da Aprilia RS 660. Dentre as fontes de pesquisa que eu olhei no exterior, muitos canais falam de por que que estão sumindo as esportivas e as super esportivas ou ultra esportivas, tem essa subcategorização das motos, né, de média cilindrada. E aqui ele já começa a falar, no caso do Motorcycle Online de Portugal aqui, de uma concorrente para a Aprilia, a RS 660, que vem fazendo muito sucesso, né? Aqui eles mostram numa projeção, é bom falar que essas fotos aqui que mostrariam uma nova Ninja 700 e aí a pista para uma nova Versys 700, quem sabe, ou uma X700, é da Car Design, da motoca.com, YouTube, Motoc Andy. Então é essa fonte que faz essa projeção. Olhando também, aqui a gente tem uma outra fonte. Aqui também, no caso da hotcars.com também, apesar de ser hotcars, fala muito de moto também, a mesma projeção da Ninja 700, dizendo aqui que essa imagem é renderizada, aqui projetada,
a partir dos rumores de uma nova Ninja 700. E o que, que interessa para nós? A Ninja 700, o motor 700. Nessa nova Ninja 700, segundo fala aqui nas projeções da revista, o que, que a gente tem? Assim, a gente tem aqui, por exemplo, eu anotei algumas coisas, tá? Por exemplo, o motor dessa nova Ninja de 700 podia ficar entre 95 e 100 cavalos. O que poderia indicar o quê? Se viesse para Versys mais avançado, imagine uma Versys 700 com um motor de 80 até 90. Eu botei 85 a 90, que bom que seria. Que hoje, realmente a Versys, ela fica um pouco abaixo, ela está junto ali com... Vamos botar a categoria das crossover ali, tudo bem, assim, não confundindo performance. Eu até separo 500X da Honda e 750X da Honda, uma categoria de motos econômicas, crossover, tal, a 500X agora com um estilinho um pouco mais estranho. E aí a gente tem o quê? A gente tem a Suzuki, a V-Strom 650 e tem a Kawasaki Versys 650. A partir daí a gente já pula uma outra categoria das motos, então, acima, e aí a gente tem a Triumph, tendo a própria BMW, que seria numa categoria já acima. Então, aqui a gente anotou, o motor poderia ser projetado para essa Ninja de 85 a 95, até algumas publicações falam de 100 cavalos, e a Versys a gente está chutando que poderia ser, então, de 85 a 95. O que, que a gente notou também? A gente anotou aqui, ó, coisas que poderiam pintar nessa nova Versys. A suspensão dianteira invertida, a Versys já tem, né? Com mais regulagens, né? As três regulagens, a Versys tem pré-carga, retorno, teria também o afundamento. A balança traseira mais larga, aí claro, com pneu mais esportivo, isso não teria a ver com uma Versys, ou sei lá, uma nova Z700. Os freios aprimorados agora com quatro pistões, né? A eletrônica também foi aprimorada com controle de tração, estabilidade, inclinação, que é o famoso sensor de quatro eixos, né? Essa eletrônica, por exemplo, vindo da Versys 1000, já tem na Versys 1000, principalmente na 2021, todos esses auxílios de controle de tração, estabilidade, controle de inclinação, controle de frenagem com ABS de segunda geração, que é quando o ABS trabalha em conjunto com a inclinação da moto. Enfim, tudo isso aí vai ser bem legal. Minha aposta, galera, de novo, é um chute, para concluir o vídeo agora, é um chute, tá? A minha aposta é que tem que ficar de olho, eu continuo apostando, tá? Há quem goste, positivo, há quem discorde, negativo. Continuo apostando numa Versys 700. Se eu tiver enganado, tudo bem. Só erra quem tenta acertar. Ok, galera? Então vou me despedindo de vocês. É isso que eu queria falar. Estamos de olho em pistas de uma nova Versys, uma nova linha de 700. Começa sempre pelos esportivos, no caso da Kawasaki, uma tradição da marca, da Kawasaki, né? E não Kawasaki. Quem sabe vem alguma coisa, obviamente, primeiro na Europa, talvez no ano seguinte no Brasil. E a Kawasaki tem uma tradição que eu adoro muito. As motos lá do exterior vêm iguais para o Brasil. Não vem capada, não vem com menos coisas. São motos premium. Não sou fanboy, mas é uma marca, junto com a BMW que eu, e a Yamaha também, que eu gosto muito. Valeu, galera. Então, vou me despedindo de vocês. Um abraço do Luiz Tamioso. Tamioso Motociclismo, tio Lu. Fui!